Que Deus abençoe todos nós. Senhor presidente, meus pares deputados aqui, funcionários, imprensa, meus seleto e diletos colegas professores, muitos dos quais eu recebi abraço agora, deputado Rafael Leitoa, de que um dia essas mãos colaram um grau. Eu fiquei extremamente agradecido com os abraços e as fotos que quero guardar para a minha vida toda. Essa foi uma das contribuições que dei à educação do Maranhão. Não dei esmola. Eu construí cérebros novos e cérebros qualificados. E é por isso o nível de consciência que tem a classe de professores, porque são pessoas acima da média no estado do Maranhão. Sucesso na nossa caminhada. Não é preciso dizer que vocês podem contar comigo. Nunca neguei minha voz, meu voto e nem minhas palavras em relação à minha classe. Mas, presidente, eu quero aqui falar de uma pesquisa que saiu recentemente. E naquela pesquisa foi o retrato da decadência do governo Flávio Dino. Foi eleito com quase 60% e uma pesquisa da qual a oposição não teve sequer qualquer tipo de interferência, aonde o senhor Flávio Dino baixou para 47% de aprovação aqui em São Luís. Dos 60 para 47 é o retrato acabado e retocado da sua má conduta com a coisa pública e com a forma de tratar os cidadãos maranhenses. Ali perdeu quase 10 pontos. E não sou bolsonarista, mas digo aqui que eu vi o Bolsonaro estar com 33%, com toda a mídia contra ele, com tudo contra ele, com as grandes meios de comunicação contra ele, subiu face à decadência do governo Flávio Dino, que hoje nós estamos vendo aqui as razões e as motivações que levam o governo a esse tipo de derrocada. É simplesmente essa forma de afrontar o povo, essa forma de querer impor pela uma Assembleia que às vezes se agacha muito, muito mesmo, dentro de as suas proposituras. Uma Assembleia que às vezes se nega a discutir o insumo mais básico que tem da evolução do ser humano, que é a educação por meio dos professores. Se recusa a uma discussão mais apurada, uma discussão onde a gente possa extrair algo, adicionar algo, concluir algo em relação a essa situação. Senhores, é lamentável o que nós estamos assistindo, e é por isso que ele caiu. Mas não se cala por aí. Quando ele disse que só baixaria o ICMS quando provocado pelo governo federal em relação à gasolina, ele disse por que que o governo federal não baixa as suas alíquotas dos seus impostos. O Bolsonaro disse, tira tudo do governo federal, basta você também baixar a sua. O silêncio dele foi franciscano, foi de mosteiro o silêncio, porque não tem coragem, só tem coragem de falar nessa tribuna quando não há debate. Mas se houvesse debate, com certeza ele se silenciaria, porque é fraco, é frágil os seus argumentos. Falar aqui e dizer que dá essa quantidade de aumento para professores que não retrata a realidade do que foi encaminhado é muito fácil. O difícil é quando se abre o debate. E é justamente que as coisas são feitas no afogadilho, em menos de 24 horas para uma classe tomar conhecimento. E um sindicato capenga, um sindicato que não tem coragem de fazer o enfrentamento das defesas dos seus próprios pares. Se recusa, se agacha, porque são apaniguados do governo com cargos públicos. E aí, imagino aquilo ser de eterno. Mas a classe é que é eterna, a nossa missão é que é eterna, como educadores e como professores. Portanto, começa agora que você observa como o governo está diminuindo. 46, 47 para 60. Começa a cair. Retrato perfeito, acabado e retocável da falência do governo que começa a retratar nas suas próprias pesquisas. Não tem como incubar, não tem como velar, porque são retratos, na verdade, que já extrapola qualquer tipo de pesquisa. Aqui eu deixo minha missão. Tenha cuidado, deputado Flávio, senhor governador Flávio Dino. O povo não está assim tão bobo como você imagina. Não adianta mudar a foice do comunismo. Não adianta citar passagens bíblicas para justificar o seu ateísmo. Tudo aquilo não é conhecimento bíblico. É apenas decorações de pouco, um Jeremias para cá, um Mateus para acolá, para poder dizer assim, eu não sou ateu. Eu não pertenço a um partido que não acredita em Deus, que não acredita em Jesus Cristo. Apenas começa a fazer citações bíblicas sem fundamentação do coração. É assim que eu vejo e é assim que eu olho essa derrocada.
mas esses três deputados que tem aqui, Adriano Sarney, César Pires e Hélio do Curso, estarão sempre aqui. Para ir ao menos que não imaginemos, nem na física, nem na matemática, nem na quântica, imaginarmos que nós vamos poder vencer. Mas uma coisa eu garanto a vocês, nós vamos dar elementos de conscientização. Sou adepto de Paulo Freire, ninguém conscientiza ninguém, mas ao menos dê elementos para que as pessoas possam se conscientizar. E é essa a minha motivação que eu estou aqui para poder fazer. Sucesso na nossa... Não se agachem, não se apequenem, não se acocorem diante dos fatos. Pelo contrário, ergam-se, evoluam, fiquem heráldicos diante disso. E uma certeza, nós estamos aqui para ser o porta-voz das vozes que não têm voz.